Oi, pessoal. O Cícero agora está tirando a madeira para fazer a fogueira. Só que a fogueira agora é de São Pedro. São João já passou. Então ele está ali perdido dentro do mato. De agulha é chato. É o espinho de agulha. Quando eu fui mostrar teu roçado para as pessoas, aí eu fiquei cheia do espinho de agulha. Botar fogo, Cícero? Roça bem muito, faz um caminho que aí eu vou para aí. Tá escuro? Eu vou mostrar nosso amiguinho aqui, guerreiro. Opa, guerreiro. Cícero, vem logo botar o teu milho, tá certo? Tem muita água no balde, o balde já tá quase cheio. Cadê os pintinhos, Cícero? Cícero abriu aqui, pessoal, a porteira. Ó, os pintinhos estão por aqui. Cícero disse que eles crescem muito rápido porque eles são bem novinhos. Estão parecendo as bolinhas de ouro, ele disse. Vamos dar mais uma voltinha para nós ver mais pintos. Hoje a porteira tá aberta. Você abriu a porteira, foi? Ele abriu a porteira para os pintos passear. Assim fica mais fácil da gente mostrar os pintos. Mas aqui dentro do chiqueiro tem 6, saíram bem pouquinho. 7. Poxa, apareceu outro, agora tem 8. E os outros 2 estão lá atrás. Mas eles vão sair para passear, é porque eu estou na frente. Tem aqui o pezinho de goiabeira, já tá botando umas goiabinhas novas. Tô procurando aqui, mas ainda tá só nas florzinhas mesmo. Ficou bem bonito depois que foi feita a poda nele. Ó, pessoal, aquelas plantas amarelas, elas depois da poda também ficaram muito bonitas. Depois que a gente tirou em cima. Olha aí a plantinha amarela, ficaram lindas. Eu sabia que precisava melhorar. Cícero tem medo das plantas morrerem quando a gente corta. Mas não precisa ter medo. Porque se a gente tiver medo de cortar, elas nunca vão mudar, né? E tem que mudar, sim. Voltar ali para ver se ele já conseguiu muita madeira. Saíram as fofurinhas. As bolas de ouro. Oi. Aquela preta. Ele disse que a galinha preta fez um ninho por ali que tá encontrando casca de ovo. Acho que foi. O Tail come o ovo da galinha. O cancão come também? Ele disse que o cancão também bebe ovo. Pode ter sido os cancão mesmo, viu? Essa plantinha tua que tu tá dizendo que não nasceu mais nada, mas ela tá muito bonitinha, redondinha. O pezinho de aroeira. Os pintos têm medo dos cachorros. Quando os cachorros se aproximam, os pintos correm para dentro do chiqueirinho, do cercadinho. Ó. Se Toby vai entrar no cercado, entrou no cercadinho, os bichinhos se assustaram. Chega, Toby. Sim. Vem, Toby. Toby, para. Toby tá... Cis, resolve. Olha aí, pessoal, chamando Cis para resolver aqui. Toby tá espantando os pintos.
Não pode, Toby, correr atrás dos pintinhos. Eu já disse. Toby sem deixar os pintinhos em paz, Cícero. É perdido, Cícero. Eu botei Toby pra casa mais Leon e eles já voltaram. Vai pra lá pra não mexer com os pintos. Eu não já falei que eles têm medo de você? Mexendo com os bichinhos, pessoal, correndo atrás. Aí os bichinhos ficam assustados, porque eles são indefesos, né, ó. E os bichinhos nem correm muito, porque eles são muito pesados. Vem, Toby, pra cá pra não mexer com os pintos, Toby. Vem pra onde o Leon está, mais guerreiro. Vem, Toby. Tá com medo do cachorro, os pintinhos. Agora sim você foi pro lugar certo, para não estar mexendo com os pintos. Para onde os cachorros vão e guerreiro vai atrás. Esse Tobinho, se ele vai ficar levado, viu? Correu ali atrás dos pintinhos, os bichinhos nem podia correr muito, que são muito pesados. Olá, tô com fome, com medo de Toby, correram pra cá. Agora esses bichinhos têm fome mesmo, eles nem param de comer nem de beber. É o que mesmo, menino? A chuva e você aí dentro do mato. Preparando a lenha para a fogueira de São Pedro. Cadê tu? Tô, só a cabeça. A chuva tá chegando, pessoal, e Cícero não termina de trazer a madeira. Só mostrando aqui, pessoal, as coisas para vocês. Tá tudo verdinho nesse período de chuva. Você está colocando sempre mais varinhas assim, ó, para o pé de uva vir crescendo e ele está bem grandinho. Deixa de preguiça, Leon. Ó, Leon, onde teu parceiro vem ali, ó. Parecer, como diz o outro. Leon, ó, Leon, vai. Teu parecer aí. Eu pensei que tu ia botar de festa. Vai passar por cima de mim. Sai mesmo. Acabou. Nós já estamos tudo. Tá fazendo os fundos. É os pintos. Aquela já é demais para despejar. Tu vai pegar mais ainda? Vai ficar muito grande, não? Não. Fica
Como é que é ligeiro? Ah, desse jeito é ligeiro mesmo. Eu pensei que tu ia fazer arrumando logo, tirando logo e arrumando. Vai ficar mais. Esse aqui tem que levar. Eu levar um peso desse sem eu poder. Não, tu não, a carroça, né? É, mas precisa dar força, né, bonito? Quem disse que ela é maior? Você não mediu? Aí. Pronto, pessoal, o Cícero tirou aqui a madeira para fazer a fogueira. Essa fogueira vai ser referente ao São Pedro, porque a gente sempre posta os vídeos posteriormente, né, um pouco mais na frente. Quando a fogueira estiver aí bem arrumadinha, eu termino aqui o vídeo mostrando a fogueira para vocês. A fogueira vai ser grande mesmo, viu? Tu parece que vai botar madeira para queimar a noite toda. Tá subindo água ali. Então, pessoal, isso aqui foi mais um vídeo. Espero que tenha dado tudo certo, que Jesus abençoe vocês. Fiquem na paz e até o próximo, se Deus quiser. Tchau, Cícero. Tchau, se Deus quiser.